Oi, gente. Eu vou começar mais um vlog de leitura. Hoje é dia 15 de março, então vai ser um vlog aí da segunda quinzena do mês. Eu acho que essa segunda quinzena promete. Eu quero ler muita coisa agora que acabou minhas férias e voltei à minha rotina como vai ser aí até o final do ano, sei lá. Então, apesar de eu estar trabalhando em tempo integral, eu estou planejando assim muitas leituras para esse mês. Eu quero voltar com o meu ritmo, eu não tô mais lendo Guerra e que era um calhamaço de 1500 páginas, então vai dar pra dar um gás nas minhas leituras, eu até selecionei alguns livros curtinhos que eu estou planejando ler esse mês uma coisa que eu planejei esse mês é que como ele é o mês da mulher, eu queria ler alguns livros assim meio temáticos de autoras e daí como eu li o Fique Comigo eu li o Hibisco Roxo, como vocês podem ver no vlog anterior, eu fiquei com vontade de ler mais livros assim com histórias de mulheres em países que a gente vê pouco Poucos livros acontecendo nesses lugares que são países asiáticos, países africanos, ali o Oriente Médio, e eu quero ler mais livros assim, então eu separei alguns para ler esse mês. Eu não vou contar para vocês a minha tipiara agora no começo do vídeo para vocês ficarem curiosos em saber quais são esses livros aí ao longo desse mês. Mas eu espero que dê certo. Por enquanto eu ainda não comecei essas leituras porque primeiro eu estou lendo a leitura dos membros desse mês que é a última parada. Se você quiser fazer parte do clubinho de membros, nós temos esse clubinho que eu leio algum livro que eu acho que vai ser cinco estrelas para mim, o pessoal lá do grupinho lê junto comigo. A gente faz depois uma videochamada que você pode só assistir também se você tem vergonha de aparecer, mas é um grupo privado onde a gente faz uma chamada assim só entre a gente para conversar sobre o livro. Tem umas meninas ali que participam fielmente todo mês, elas estão ali. Então se você gostaria de participar desse clubinho, ele custa 4.99 para você participar e você acaba ajudando com o meu trabalho ao mesmo tempo. Daí nesse mês nós estamos lendo A Última Parada. Aqui na caixa de descrição vai ter as próximas leituras caso você queira saber quais são. Esse livro é lançamento da editora Seguinte desse ano, é da mesma autora do Vermelho, Branco Sangue Azul. Eu não gostei do Vermelho, Branco Sangue Azul porque eu achei o livro meio chato a história resumidamente eu achei sim chato não tem mais o que eu falar porque eu já falei muito sobre a minha opinião sobre esse livro e esse daqui eu tava com medo de ser assim também confesso para vocês que tem algumas semelhanças na escrita dos dois livros primeiro porque os capítulos são bem longos e isso disfarça o livro no sentido de você pensar que ele é muito fluido que você vai ler ele rápido mas essa carinha aqui te engana ele é um livro demorado não é uma escrita assim tão fluida, a escrita dessa autora, e isso eu senti assim ó, com os dois livros, e ainda mais com os capítulos grandes, parece que cansa mais, tem um capítulo aqui que eu ainda não terminei, que tem 30 páginas um capítulo, então eu achei que isso cansa um pouquinho, mas em compensação eu tô gostando da história por enquanto, nós temos é, um romance sáfico, e a parte do romance eu tô gostando bastante das duas personagens, de como que elas estão se conhecendo, e aconteceram algumas coisas engraçadas Engraçadas aqui no livro, que é a August tentando descobrir sobre a Jane ali que ela tá sempre nessa estação de trem, sempre no mesmo horário, sempre com a mesma roupa, e daí ela descobre algumas coisas estranhas. E quando ela tá descobrindo essas coisas, é muito engraçado, gente. É muito engraçado, porque ela tem um colega de apartamento que ele é médium, ele letarou, ele mexe com essas coisas místicas. Então ele acaba sendo. Muito engraçado aqui no livro, eles tentando descobrir as coisas sobre a Jane, porque, gente, esse aqui é um livro sobre viagem no tempo. Eu acho que vocês já devem ter ouvido falar sobre isso em vários lugares, né? Sobre esse livro. A Jane, ela tá presa ali no tempo, nessa estação de metrô e tal. Ela é dos anos 70, então toda essa parte que explica isso é muito legal. Eu tô gostando bastante dessa parte que eu tô. Eu tô na página 132, então é isso que eu posso falar por enquanto que eu tô gostando dessa interação entre as duas. Do romancezinho dela se apaixonando pela Jane. É claro que foi um insta-love, assim, foi amor à primeira vista. Eu, algumas pessoas não vão curtir muito isso, mas eu acredito que ele não vai ser um romance tão fácil. Vai demorar, assim, para desenvolver. Eu espero que ele se desenvolva um pouquinho, assim, para realmente acontecer algum romance entre elas. E daí as coisas mágicas, né, as coisas de ficção científica, aí, dessa realidade diferente, tá bem legal. Eu gosto muito dessa, desse Tema, isso me interessou muito a ler o livro, só que ele é um livro cansativo, a escrita da autora cansa um pouco, e isso foi uma das coisas que não me fez gostar do outro livro dela. Eu espero que isso mude nesse livro. E o outro livro que eu tô lendo é Piranesi, por enquanto. Eu resolvi ler ele porque tava todo mundo falando sobre ele. Eu comprei o e-book na promoção da Semana do Consumidor e eu vi que ele tem duzentas e poucas páginas, e me falaram que a escrita dele era muito rápida, a do canal Kami Juste, que é minha amiga, ela falou que eu ia gostar muito do livro, que ele é super fluido e rápido de ler, que ela conseguiu ler em um dia, eu acho. Ou ela falou que eu ia conseguir ler em um dia. Então eu pensei, vou, vou ler ele logo, né? Já que tá no hype, aí vou pegar e vou ler o livro. E gente, eu já tô na metade dele. E que legal! Que livro legal! Ele é um livro muito fluido mesmo. Você lê, lê esse livro assim, ó. Que o tempo voa e você se envolve na história, mesmo ela sendo estranha no começo. O Piranesi é um homem, ele tá em um lugar que é tipo um castelo, com vários salões, várias estátuas. E daí você não sabe por que que ele tá ali. Ele acredita que ele e um outro homem que tá nesse lugar são as únicas pessoas vivas no mundo. Daí você fica, mais gentil. o resto do mundo, o que aconteceu? O que que ele, por que que ele pensa isso? O que que tá acontecendo? Que lugar é esse? Quem é ele? O que, que aconteceu com ele? Você tem muitas dúvidas, né, do que que tá acontecendo nesse livro. E ele só fica com cont... Contando sobre o lugar, contando do, da vida dele. Ele escreve em diários. Então o livro é todo sobre os diários dele, né? Dele retratando ali o dia dele. Mas a escrita é muito boa. Você lê essas coisas assim, ó, e fica cada vez mais curioso, mais imerso na história. E agora, assim, ó, depois de 30%, foram reveladas algumas coisas que eu já. Tô, assim elaborando na minha cabeça o que que tá acontecendo já dá para ter uma noção agora do que que é a história mas ele tem muitos mistérios que você fica muito envolvido então eu tô gostando muito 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 desse livro sério ele fez muito o meu estilo então eu tô na metade dele depois eu comento para vocês o que que eu achei né do final do livro ele é muito rápido de ler então eu tô lendo esses dois livros no momento que ainda não é nenhum dos, do projetinho que eu falei para vocês mas logo vocês vão ver eu lendo os livros mais na temática que eu falei. Gente, eu terminei as duas leituras que eu tava fazendo. Eu terminei o Piranesi e que livro muito legal. Sério, eu gostei muito dele. Cinco estrelas, favorito. O livro me envolveu de uma forma diferente. Ele é um livro difícil de explicar. Ele é uma ficção científica e a forma que as coisas aconteceram assim já era o que eu imaginei quando algumas revelações foram surgindo. Surgindo. Ele não é um livro, assim, de reviravolta. Porque ali na metade do livro, você já começa a entender o que está que acontecendo. Você já sabe como que vai ser, mais ou menos, o final da história. Ele não te traz, assim, reviravoltas, surpresas. A partir do momento que ele explica o que está acontecendo com o personagem, você já capta a história no geral. Então, ele é um livro, assim, que foi desenvolvido de uma forma muito legal. Uma forma muito comovente, também, de alguma parte. Sabe o que, que eu imaginei? Que esse livro... Da um bom filme do Tom Hanks. Eu imaginava o Piranesi, o Tom Hanks ali, sério. Não sei por eu tive essa visão e eu acabei gostando muito, muito do livro. Recomendo muito para vocês. Ele é um livro super rápido de ler, super fácil. Não é um livro assim maluco que você vai terminar ele sem entender as coisas, não. Ele começa de uma forma misteriosa. Que você fica perdido assim no começo do livro. Mas a partir do momento que ele revela algumas coisas e vai explicando, você entende tudo, tá? Você não vai terminar o livro sem entender. Ele explica bem certinho tudo o que aconteceu, tudo que tá acontecendo, você entende todos os detalhes. Então eu recomendo muito ele, eu achei ele muito legal. E daí eu terminei também, gente, a última parada. E eu tava falando para vocês que eu tava achando o livro chato, né? Mas foi mais no começo mesmo. Acho que até a página 100, mais ou Menos, estava um pouco cansativo, um pouco chato, não estava muito interessante, mas depois o livro começou a ficar muito interessante para mim. O romance, eu acabei me interessando muito. Eu gostei muito da personagem da Jane. Eu queria muito que tivesse o ponto de vista dela na história. Ia ser perfeito. É, eu não dei cinco estrelas pro livro. Ele tava na minha previsão de livro cinco estrelas, mas eu acabei não dando cinco estrelas. Por conta desse começo mais lento, tinha algumas partes assim mais chatas da vida da August. Por exemplo, eu gostava só do amigo dela, Nico, que ele era. Era médium e ele era muito legal, mas os outros amigos dela, as outras coisas ali a respeito da cafeteria, assim, eu não me interessava tanto. E a escrita da autora continua lenta, não é fluida para mim, capítulos longos. Então eu acho que faltou alguma coisa, assim, pra ser cinco estrelas. Se ela tivesse colocado o ponto de vista da Jane, certeza que eu ia dar cinco estrelas, porque ia complementar a história de uma forma única. Porque a Jane é uma menina lésbica que se assumiu nos anos 70. Ela não tinha suporte e a liberdade que foi conquistado eh, ao longo dessas próximas décadas. É muito diferente, né? Ela tem, assim, uma visão diferente das coisas. Ela viveu uma realidade diferente nos anos 70 do que ela enxerga hoje. Ela é uma menina, assim, que parou no tempo. Então, é muito legal ver os pensamentos que ela tem a respeito disso, assim. É incrível no livro. E é uma personagem que você se apega muito eu gostei muito dela e você passa a entender porque que que algo se apaixonou tanto por ela ele é um livro assim de amor instantâneo insta eu acho que vocês falam desde o começo ela fica encantada pela Jane sem conhecer bem ela né eu acho que a autora quis trazer aqui uma safica emocionada para história e eu acabei curtindo bastante o romance eu... eu gostei muito das personagens eu gostei muito desse enredo do da viagem no tempo como que ele Iam resolver esse problema, uma coisa que te deixa muito angustiado porque você não sabe o que esperar pro final, se elas vão ficar juntas ou não. Se a Jenny vai voltar os anos 70, elas não vão ficar juntas. Aí você fica: meu Deus, vai ser um final imprevisível ou não? Diferente do vermelho branco e sangue azul que. Você já imagina como que é o final, já imagina que eles vão ficar juntos e tal. Então, gente, eu acabei gostando muito desse livro, eu dei mais uma chance pra autora, porque eu não tinha gostado do Vermelho, Branco Sangue Azul. E eu fiz um vídeo aqui no canal explicando bem certinho as minhas comparações entre os dois livros, por que eu achei esse melhor, por que eu gostei mais desse. Veja o vídeo que saiu aqui no canal, ele não tem spoiler, então vocês podem assistir tranquilamente. E agora eu vou mostrar para vocês, gente, as minhas compras da Semana do Consumidor, que eu fiquei devendo para vocês no último vlog. Agora chegou ali um último livro que eu tinha comprado na oferta Relâmpago. Eu vou mostrar todos eles para vocês. Eu não fiz unboxing dessa vez, eu fui abrindo conforme eles foram chegando. E tem um livro que eu comprei com o um cupom do Submarino, que é em busca de Cinderela, em busca de perfeição da Colin Hoover, que ele ainda não chegou porque ele vai ser lançado em abril. Acabei comprando na pré-venda, então esse é o único que não chegou. Eu comprei dois quadrinhos. Vou me aventurar nos quadrinhos. O pessoal falou que esses aqui são muito bons. Eu sempre vejo as pessoas falando muito bem. Nós temos o Persepolis. Então, olha aqui como que ele é por dentro, os traços e Mouse. Esse daqui, gente, é vencer do prêmio Pulitzer. Oh, os personagens eles são ratinhos, pelo que eu dei uma olhada aqui, ó. E ele tem bastante texto. Esse aqui eu acho que é mais demoradinho para ler. Daí, olha o que eu comprei também, gente. King of Scars. Eu tinha comprado com o cupom do Submarino na pré-venda e ele já chegou, foi lançado ali uns dias antes. Olha que lindo. Ele é uma continuação da trilogia Grisha com o Nicolai como protagonista. E aqui nós temos A Vida dos Santos, que é um livro que aparece na trilogia Grisha. Grisha, que a na lê esse livro e tal para estudar sobre os grixas e ele é um livro é, em papel de revista e ele tem essas imagens também falando sobre a história dos santos do mundo Grixa. e ele é capa dura assim bem bonito e diferente e um outro livro que também foi com cupom do submarino foi o reino de cobre a continuação da cidade de bronze que é uma série que eu vou começar esse ano então eu já tenho o segundo livro também o terceiro livro ele tava ainda muito caro então eu vou deixar para comprar mais tarde. Aí ah, eu comprei alguns e-books na promoção também. Eu comprei Piranesi, que eu já li. Comprei esse da canção da órfã Ele é um romance histórico que se passa em Veneza, romance de época. E daí tem esse aqui, ó, de Como Parar o Tempo. Eu também comprei, que é do autor da Biblioteca da Meia-Noite. E esse daqui, que é Por favor, cuide da mamãe, que eu já comecei a ler, tô em 9%. Esses quatro foram os e-books que eu comprei na promoção. Então, eu tinha comentado com vocês que eu tava fazendo um projetinho pessoal nesse mês das mulheres, então eu resolvi escolher alguns livros que eu tinha de mulheres africanas e mulheres asiáticas, mas eu resolvi reduzir, né, filtrar esse projetinho para mulheres nigerianas e mulheres coreanas. Então eu li o Fique Comigo e agora eu vou ler As Alegrias da Maternidade nesse final de semana que falta aí pra minha listinha de mulheres nigerianas e com mulheres coreanas eu comecei três livros do Durante essa semana. Um eu já terminei, que eu adquiri o e-book na pré-venda, e ele tinha 140 páginas, então foi muito rápido de ler, dá para ler em um dia. Só que, como eu tava lendo lá no meu trabalho, no meu intervalo, eu levei uns três dias para ler ele, que é Kim Jin-yang, nascida em 1982, que foi lançado pela Intrínseca. Nesse livro nós temos é, uma mulher coreana que ela, no começo do livro, fala que ela tá com alguma doença psicológica o marido dela manda ela para o psicólogo e daí quando ela começa a contar a história dela para o psicólogo que daí a gente acompanha toda a história da vida dela e você passa a entender assim tudo o que aconteceu com ela que ela era uma mulher que passou a refletir muito sobre a sua vida sendo mulher sobre os seus direitos como mulher sobre como a sua vida era limitada a deveres e e do que as pessoas esperam dela como mulher, filha, esposa, mãe, sabe? O livro ele fala muito disso porque ele, gente, ele é um livro feminista de uma mulher coreana, que é um país assim, ó, bem difícil para mulheres até hoje. Eu ouvi falar, algumas pessoas me falaram que esse livro foi bem polêmico também lá na Coreia quando foi lançado, porque meninas do K-pop estavam lendo o livro e gerou a maior polêmica, né, por conta do tema que o livro traz e as meninas do K-pop, né? Elas vivem uma vida muito cheio de regras é, do que elas podem ou do que elas não podem fazer para seguir nessa carreira de sucesso. Então ele teve um lançamento meio polêmico, por isso que eu fiquei assim ó muito interessada em ler eu vi as pessoas falando super bem dele e eu achei ele incrível, incrível da forma como a personagem começa a pensar sobre a vida dela, sobre as dificuldades que ela tem de seguir seus sonhos, de fazer as coisas que ela quer por ela ser mulher e ela tem que ser uma boa filha, uma boa esposa, uma boa a mãe, e sabe, é incrível os pensamentos que ela tem. Ele é um livro assim para quem gosta desse tema, para quem quer aprender mais sobre a luta das mulheres. E ele é um livro assim que homens precisam muito ler também para entender melhor isso. O quanto o machismo tá impregnado até hoje. É claro que é uma situação um pouquinho diferente de agora, pelo fato de ser num país diferente também do nosso. E também, deixa eu te acompanhar a personagem desde os anos 80, né? Uma personagem mais velha, mas é algo assim muito importante para você entender o quanto a gente luta pelos nossos direitos, por quanto a gente luta por igualdade, por respeito, respeito principalmente. E assim ó, a parte que eu mais gostei do livro foi quando ela fala do trabalho, quando ela vai trabalhar numa empresa com vários homens, a forma que eles contratam as mulheres, em relação também aos estudos dela, sabe? É muito interessante. E daí o final do livro, o final do livro é chocante, sério. Você fica revoltadíssimo com o final desse livro. Muito bom, gente, recomendo. Eu dei quatro estrelas só porque ele não foi uma história assim tão impactante para mim, porque ele foi muito curtinho, muito rápido. Se ele fosse um livro maior, talvez fosse uma história mais mais marcante, mais impactante para mim e o outro livro que eu tô lendo foi um dos que eu peguei na promoção que é o Por Favor Cuide de Mamãe e esse livro, ele não me conquistou nas primeiras páginas ele é dividido em cinco capítulos, se eu não me engano e foi no segundo capítulo que eu comecei a entender melhor as nuances do livro e ele foi me conquistando de uma forma assim, ó, sem explicação, porque ele conta a, a história de uma mulher que ela sumiu, é uma mãe né, com filhos e daí ela tava indo com o marido visitar os filhos numa outra cidade e o marido dela acaba se perdendo dela lá na rodoviária na estação lá não sei eles acabam se perdendo e daí você vai entendendo pelos olhos desses personagens, do marido dela e dos filhos, conforme eles estão procurando ela, tentando encontrar aonde que ela foi, vai entendendo melhor sobre essa personagem que desapareceu. O quanto ela era uma mãe que se sacrificava muito pelos filhos, uma esposa que se sacrificava muito também pelo marido. E o quanto eles não davam esse valor que ela merecia. E eles vão percebendo isso conforme eles vão indo atrás delas, vão percebendo o quanto eles não valorizaram elas, o quanto eles não escutaram ela, o quanto eles não prestaram atenção nela também, porque ela estava ficando doente e eles não prestavam muita atenção nos sinais que ela estava dando. E assim, ó, é incrível a narrativa desse livro. Eu tô gostando muito dele, eu ainda não terminei, eu tô em 80%, mas já vou adiantar para vocês que vai ser um livro cinco estrelas, que eu também achei ele muito legal e comovente. Eu tô tô com medo de chorar no final da leitura porque ele tá sendo bem comovente. E agora, gente, eu tô lendo Pachinko. Eu estou na segunda parte do livro, que é na página 210, e eu tô gostando muito desse livro também. Ele vai trazer uma geração de família com uma mulher coreana que acaba engravidando e ele meio que enganou ela, sabe? Porque ele tinha uma outra família no Japão. E um pastor acaba se casando com ela para assumir esse filho dela. Então vai contar a história ali deles. Começa, né, com a história dessa mulher e depois a história dela com o marido dela, esse filho que ela vai ter, se ela vai ter outros filhos e vai falando aí das gerações dessa família, se não me engano vão ser três gerações. E ele vai falar muito sobre essa questão política aí, do envolvimento do Japão com a Coreia durante a guerra e muito sobre essa garra, né, dessa mulher, porque ao longo das coisas que vão acontecendo no livro, você vai percebendo aí tudo que ela vai ter que passar na história. Eu ainda, né, Tô na metade do livro, então não tem muito o que comentar e vou deixar para comentar melhor com vocês depois. Que agora eu vou fazer uma live de 12 horas e eu vou dar uma boa adiantada nessa leitura. E eu também quero começar hoje as alegrias da maternidade pra eu fazer um vídeo aqui pro canal bem interessante sobre todos esses livros com histórias incríveis dessas mulheres. Gente, olha o que chegou aqui pra mim, Carrie, da Biblioteca King. Essa edição belíssima. Olha aqui, ó, como que tá a lombada atrás. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vem o um marcador junto. Olha que coisa mais linda esse marcador aqui. Tem essa parte aqui escrita Stephen King. E a edição belíssima de luxo. Eu já li Carrie e agora eu tenho ele aqui ó, na minha coleção da Biblioteca King. Que eu tenho esses dois. Eu tenho o iluminado e o cujo. Que eu vou deixar agora o Carrie aqui junto com eles. Vem o pôster também, gente. Olha esse pôster. Que lindeza. E daí, atrás, gente, tem coisas do Stephen King. Tem a ordem das obras dele por publicação. Tem, tipo, separado os contos. Não ficção. Aqui também tem top 6 das obras para ler no escuro. Na madrugada, acho que, tipo, é os que dão mais medo. e tinha Coisa. Cemitério. Iluminado. Salém. E aqui tem algo assim falando do King também. Muito legal. O pôster duplo. Normalmente eu não fico com pôster, mas com esse eu vou ficar porque ele tem essas informações atrás e dá para deixar dentro do livro guardado. Daí chegou também esse livro aqui, ó, Órbita de Inverno da Suma. Ele é uma ficção científica com romance LGBT e a capa tá lindíssima, gente. Eu fiquei com muita vontade de ler ele. Veio esse bottom junto também, olha que bonito. Gente, deixa eu contar pra vocês que eu assisti, tô assistindo, né? A segunda temporada dos Bridgertons. E eu não li os livros, eu tô assistindo a série sem ler os livros, eu não tenho vontade de ler. Sabe? Nunca me bateu a vontade de ler, mesmo assistindo a primeira temporada. Eu não fiquei com vontade. Mas eu gosto muito da história. Eu gostei muito, muito da série na primeira temporada. Viciei assistir um episódio atrás do outro. E nessa segunda temporada tá incrível, gente. Eu adoro o Anthony. O Anthony. Eu gostava muito dele, assim, já na primeira temporada, eu já senti, assim, uma compatibilidade muito legal com esse personagem. E daí, agora, na segunda temporada, é a história dele, né, o romance é com ele, e eu tô adorando ele, sério, ele é um personagem muito interessante, assim, para mim, eu gosto bastante dele. E essa temporada tá incrível porque a Kate, que faz o par amoroso com ele, tem uma química incrível, os dois atores, sério, eu amo a química do. Dois ficou perfeito nessa série, e é aquele romance slow burn aquele romance que vai bem devagar e que parece que eles vão ficar juntos, parece que eles vão se beijar, mas não acontece, sabe? Em vários momentos. Eu tô amando isso, tô amando muito isso. E tipo, tem umas partes assim que as coisas vão complicando cada vez mais para eles ficarem juntos, e eu tô sofrendo com os personagens, eu tô sofrendo junto, então eu tô amando demais a série. Eu vi que muitas pessoas pessoas que leram o livro não gostaram dessa segunda temporada falaram que tá muito diferente do livro é uma adaptação e eu sei que muitos de vocês ficam decepcionados né quando fica bem diferente do livro mas então foi muito bom eu não ter lido os livros porque dessa forma eu tô amando e me apaixonando pela série sério falta poucos episódios aí para terminar e eu tô simplesmente amando muito muito essa série tô viciada eu tô assistindo devagar porque eu tô sem tempo para assistir mesmo porque que eu tô trabalhando o dia todo, daí de noite eu faço live. Então o tempo que eu tô, que eu separo para assistir é quando eu chego do trabalho e eu vou tomar café, eu vou jantar, daí eu faço isso assistindo a série. Esse é o tempo que eu tenho pra assistir séries, né? Vocês sempre falando: "Ai, Paty, como que você consegue ler e assistir série? Como que você tem tempo para tudo isso?" É que eu separo assim o meu tempo, né? Tipo, eu trabalho o dia todo. Daí quando eu chego, o tempo que eu tô jantando, eu gosto de jantar, eu gosto de comer assistindo TV. Então é esse tempo que eu assisto série. Normalmente eu assisto um episódio ou dois episódios por dia. Quando eu tô tomando café da manhã, eu também tomo café da manhã assistindo série. Eu assisto aquelas séries de 30 minutos. As séries de 30 minutinhos, 20 minutinhos, eu separo para assistir de manhã no café da manhã. Então por isso que eu acabo assistindo a série. Várias séries. E no final de semana, é claro que eu assisto mais. Preciso do filme também no final de semana. E o horário que eu leio. No meu trabalho eu consigo ler no intervalo. Mas daí eu leio na live de noite que eu faço ali. Dá bastante tempo de leitura. Então eu consigo ler bastante. É isso. Eu queria compartilhar com vocês que eu tô assistindo Os Bridgertons e Amando. Sei que muitos de vocês estão assistindo. Agora vamos falar da minha leitura. Que eu terminei. Na verdade, eu comecei, né? Na live de 12 horas. As Alegrias da Maternidade e daí eu terminei esse livro. Eu tenho essa edição da Tag Curadoria. E esse livro aqui, gente, ele é um pouco parecido com Fique Comigo no tema da maternidade, mas ele é diferente. Nesse livro ele é muito mais focado no sonho dela de ser mãe, nos sacrifícios que ela tem que fazer e no sustento que ela tem que ir atrás para os seus filhos e o amadurecimento dela também na, durante a sua vida como mãe. Às vezes assim ela não cuida só dos filhos dela, ela precisa cuidar de outras pessoas porque o fato do marido dela ter outras esposas e ela sendo a esposa mais velha é como se ela fosse, assim, uma chefe da família também. Então, ao mesmo tempo, ela tem que cuidar dessas outras esposas mais novas e ajudá-las com os problemas delas também, sabe? Ela é como se fosse uma mãezona. Então, foi muito interessante ver sobre essa parte da cultura lá da Nigéria é, através dos olhos dessa personagem, das responsabilidades que ela acaba tendo aí durante sua vida. Mas o mais triste, gente, o mais triste do livro é o final. Que, ai, ah, eu não quero falar... Né? Não posso dar spoiler. Mas assim, acaba sendo tão triste o final. A mensagem que ele acaba dando, sabe, no final a respeito da maternidade, do que acaba acontecendo com ela depois de tudo que ela fez, sabe, pros filhos dela. Ai, gente, sabe, dá um aperto no coração. Esse livro aqui, ele te dá um aperto no coração no final da leitura. E já o Fique Comigo, ele te dá uma sensação de alívio no final da leitura. Você sofre mais durante o livro todo e no fim você. Se sente aliviado. E esse aqui ele é um livro mais triste pelo final dele, pela mensagem do final. Então, eu não acabei chorando com esse livro, mas foi bem comovente a história dessa personagem também. E o Pachinko eu li até a terceira parte e agora eu tô eu, voltando a ler a terceira parte do livro que é a parte final, mas eu já gravei um vídeo aqui no canal falando sobre essas histórias que eu li, porque até essa parte que eu li do Pachinko já dava para eu fazer um vídeo falando sobre ele. Então, tem um vídeo aqui no canal falando de mulheres nigerianas e mulheres coreanas nos livros que eu li. Então, tá lá. Melhor explicado nesse vídeo, as indicações que eu tenho para vocês. Então, agora eu tô retornando à leitura de Pachinko e também eu comecei a ler o Grande Gatsby, que é a leitura dos clássicos desse mês. Então, se você quer participar das próximas leituras, já tá aberto o grupo de Mansfield Park da Jenny Austen, que é a leitura de abril. Então, venha participar com a gente. Vai ter live de discussão do Grande Gatsby agora nesse domingo lá na Twitch. Eu vou publicar aqui no YouTube também. Vai ter essa manta o Eduardo Caroni, nessa discussão do Grande Gatsby. Eles já leram o livro, eu que tô atrasada na leitura. E no Mens Park eu chamei a Glaucia e a de Delicor para lerem o livro junto comigo e elas vão participar da discussão do livro da Jane Austen. Então tem todas as informações do Clube de Clássicos aqui na caixa de descrição. Qualquer pessoa pode participar, tá? E o Grande Gatsby tá sendo uma releitura. Eu li esse livro em 2015. Foi um dos primeiros clássicos que eu li. Na verdade, foi o primeiro clássico que eu li fora da escola escola, sem ser obrigação da escola, eu acho. É, pelo que eu lembro assim. E daí eu tinha dado três estrelas pro livro e eu fico pensando, ah, eu não tinha tanta experiência com clássicos, né, naquela época e tal. E agora com o clube eu tive a oportunidade de ler vários e favoritar vários clássicos também. Então eu quero ver como que vai ser a releitura, se vai aumentar a minha nota que era três estrelas. Mas pelo começo do livro, eu já percebi, assim, que o começo dele é muito chato. É, ele é um livro, parece curto, com poucos acontecimentos. Eu lembro, assim, bem de cabeça os acontecimentos do livro, porque também eu vi o filme do Leonardo DiCaprio o Tom Maguire, então os acontecimentos da história estão bem frescos ainda na minha memória e daí eu fico lendo e vendo assim que tá umas partes meio chatas, eu fico pensando nossa, mas esse livro é tão curto vai acontecer isso que já tá na minha cabeça em pouco tempo, assim, e não sei se vai mudar a minha nota eu acho que vai continuar três estrelas porque ele é um livro curto, acho que ele não dá tempo, assim, de desenvolver muita coisa mesmo, então não vai ser um livro muito marcante, um clássico marcante marcante para mim, como foi os clássicos maiores, né, os clássicos calhamaços, e tá ficando escuro aqui, gente, eu tô gravando no final da tarde, eu acabei de chegar do trabalho, então por isso que a luz tá meio só desse lado, porque a janela tá aberta aqui, mas eu acho que era isso que eu tinha para atualizar vocês, e eu vou voltar para finalizar o vlog, finalizando minhas duas leituras que estão em andamento, que é o Pachinko, e o Grande Gatsby. É tão bom terminar o livro no último dia do mês. Melhor sensação e eu consegui terminar dois. Terminei o Pachinko, terminei o Grande Gatsby. E, gente, o Grande Gatsby, ele continuou sendo um livro três estrelas. Eu achei ele um livro muito curto, sem muito aprofundamento nos personagens. Então, não dava tempo de você se conectar com eles. As coisas aconteciam de forma muito rápida. Ele é uma história muito rápida. Então, não me conquistou muito. Eu pensava assim, assistindo o filme, que ele teria coisas assim, bem mais interessantes. Na minha cabeça, ele parecia mais interessante do que ele foi, digamos assim. E eu acho que o filme acaba sendo melhor que o livro, nesse caso, porque as memórias que eu tenho parece que ficaram mais fortes em relação ao filme do que do livro. Eu vou falar melhor, né, sobre o Grande Gatsby na live que vai ter de discussão dele nesse domingo e também vai ter convidados para conversar comigo, talvez eu tenha uma visão diferente junto com eles, né, debatendo sobre a história. E vai sair um vídeo aqui no canal sem spoiler depois com a minha opinião sobre a minha experiência de releitura do Grande Gatsby. E essa é a edição aqui da Excelsior, ela não tem nenhuma introdução. Não tem nenhum conteúdo extra, somente a história mesmo que temos aqui. Eu gosto da tradução que eles fazem, não me atrapalhou. Então, se vocês pedem, se eu recomendo essa edição, eu acho que eu recomendo sim. Mas lembrando que não tem nenhum conteúdo extra a respeito do livro, como tem em muitas outras edições clássicas. Eu acho que aquela da Antofágica tem bastante conteúdo extra. Se você tem interesse em ler esses conteúdos após a leitura. E agora vamos para um livro favoritado, Pachinko, gente conquistou mil coração. A história dessa família me conquistou muito e eu pensei que na terceira parte eu não ia gostar tanto do livro quanto eu tinha gostado na primeira e na segunda parte, mas eu acho que a terceira parte foi a minha favorita. Eu acabei gostando muito, aconteceu muita coisa comovente nessa terceira parte e que eu já fiquei imaginando agora na série. Eu comecei a assistir a série, eu vi o primeiro episódio e os atores são incríveis. Eu já consegui sentir emoção nesses atores e eu já fiquei imaginando essas cenas que me comoveram no livro. Que eu vou chorar desesperadamente assistindo a série, gente. A série tá muito boa, pelo que eu vi no primeiro episódio. Eu vou continuar assistindo os outros episódios. É na Apple TV e a assinatura é 9,90. Eu vou assinar por um mês para assistir Pachinko. Eu quero assistir também a segunda temporada do The Morning Show, que eu ainda não assisti. E assim, ó, muito comovente a história dessa protagonista com sua família ao longo de todos esses anos, com os imigrantes coreanos no Japão nessa época da guerra e todos os direitos que eles perdem, as consequências que eles passam a ter como cidadãos depois disso, assim, é algo que eu nunca tinha parado para pensar nisso também. Por exemplo, em Herdeiras do Mar, ele falava sobre a parte das mulheres de consolo daquela época e aqui eles falam mais da parte dos imigrantes mesmo como que eles eram aceitos depois lá no Japão, na verdade não aceitos, né? E todo o preconceito que eles acabavam passando por não estar na sua casa, por serem estrangeiros. A luta deles, né, por direitos, porque eles acabam crescendo nesse outro país, as famílias, né, vão crescendo, vão se formando nesse outro país, mas o preconceito permanece. Então foi muito interessante ver isso aqui nesse livro, as mensagens que ele traz é incrível. Ele me emocionou muito e foi uma leitura assim que você aproveita cada página, a escrita da autora é muito boa. E eu gosto de histórias longas sobre um personagem sobre uma família ao longo de vários anos. Eu acho que dá para você construir uma história muito aprofundada nesses personagens e eu amo histórias assim. Sempre acabam sendo histórias memoráveis, histórias inesquecíveis. Então eu recomendo muito Pachinko. E agora eu acho que eu vou me emocionar bastante com a série. Então é a minha recomendação de hoje para vocês. E como vocês puderam ver nesse mês de março, eu li bastante drama. Eu li histórias mais comoventes. E agora, no mês de abril, eu tô pretendendo ler mais fantasias. Então tem bastante séries que eu quero continuar a ler, bastante séries que eu quero começar a ler de fantasia. Então se preparem aí que pro próximo mês de abril vai ter bastante recomendação desses livros para vocês. E, ah, eu tava esquecendo de contar pra vocês que eu terminei a série dos Bridgertons. Os Bridgertons, gente, eu tô apaixonada por essa série. Eu gostei muito, o final perfeito, gente, o casal. Eles têm uma química maravilhosa, casal perfeito. Eu gostei muito deles. Eu, eu não sei como que os outros casais das outras temporadas vão superar esse casal da segunda temporada. Porque eu gostei muito deles. Teve o sexto episódio que eu não gostei. Então, se vocês me disserem, ah, tem alguma coisa que você não gostou na série. Eu não gostei de uma coisa ali, da resolução do sexto episódio. Tem uma coisa que acontece no sexto episódio que eu acho que eles poderiam ter esperado para acontecer no sétimo episódio. Aconteceu de de novo no sétimo episódio que combinou muito Lá quando aconteceu no próximo episódio. Então, não foi o momento certo ter acontecido lá antes. Ah, eu tô tentando falar em enigmas, né? para não dar spoiler. Mas eu acho que quem assistiu deve ter entendido mais ou menos o que, que eu tô falando. Eu não gostei, assim, das resoluções que aconteceram ali nesse sexto episódio. Ficou muito estranho. Ai, o momento ali também não combinou. Então é isso. Só é o único episódio que eu não gostei. Os outros eu amei muito. Agora tem que esperar um ano, né, a próxima temporada e eu ainda não vou ler os livros se vocês me perguntarem ah ficou com vontade de ler os livros não vou resolvi ah vou ficar assistindo só a série são muitos livros e eu acho que tá dando para aproveitar bastante a série quem sabe um dia eu leia outras Outros livros da Julia Quinn, mas o dos Bridgertons eu não pretendo ler. E é isso, gente. Me conte aqui nos comentários como que foi suas leituras do mês de março. Eu achei que foi um mês bem longo. Parecia que não acabava nunca, então eu acho que deu pra aproveitar pelo menos as leituras. Se você se interessou em ler algum desses livros que eu recomendei, tem todos os links aqui na caixa de descrição. Que você, comprando com meus links, acabam me ajudando bastante também. E aqui do lado vai ter a playlist com outros vlogs de leitura. Caso você tenha perdido algum, porque a visualização. A dos vlogs tem diminuído muito. Então, vocês por acaso devem ter perdido algum vlog? Vão lá assistir, gente, me ajude com o engajamento desses vlogs, porque eu faço eles com tanto carinho. Eu sei que vocês gostam bastante, vocês gostam de vídeos longos. Então, eu não sei o que tá acontecendo, que o YouTube não tá entregando os meus vlogs, eles estão caindo muito nas visualizações. E logo o canal tá chegando em 34 mil inscritos. Então, eu quero que o canal dê uma crescida, porque ele tava empacado. Ali nos 33. Agora eu acho que vai dar uma avançada nesse número. Então, eu acho que eu ainda não coloquei. Que vai estar do lado a playlist para vocês não perderem os vídeos. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!